Oi, gente, boa tarde. Desculpa o atraso, porque aconteceu de um tudo hoje, porque coisas que só acontecem no dia que não tem que acontecer. Mas isso não irá nos impedir. E hoje é o segundo dia do concurso Grand Chefs. Eu já nem sei pra onde eu olho aqui. Olha aqui. Segundo dia do Grand Chefs Confeitaria Referência. Temos os 5 finalistas, lembrando que na quarta-feira tivemos os 5 primeiros finalistas, agora temos mais 5 do Da Única Mulher, né, representando aqui no segundo dia. E lembrando a todos que o resultado vocês só irão ficar sabendo no dia 23 de novembro, na cerimônia do Baker Talk, que acontecerá no APAS aqui em São Paulo, certo? Então eu vou explicar. Pra quem não acompanhou o primeiro dia, quem quiser acompanhar já tá lá no YouTube. E o vídeo do YouTube vai ficar salvo lá, então vocês vão poder assistir várias vezes. Esse ano, o concurso Grand Chefs Confeitaria Referência, eles tinham que ter muito trabalho. Porque eles tinham que fazer 4 receitas. Um bolo, um cookie, uma trufa bombom e um doce de festa. Eu quero saber se algum de vocês mudou a receita do cookie. Depois de quarta-feira? Não. Vocês aconteceram? Não? Olha lá. Jurados estão de olho, porque eu acho que o que mais falaram no primeiro dia foi sobre o cookie. Aliás, tem uma professora muito boa, viu, gente? Que tem um curso de cookies maravilhoso, chama Bruna Prado. Tá? Então, voltando, eu queria agradecer a todos que estão aqui presentes nessa live. Fiquem até o final, teremos vários sorteios. Eu acho que hoje tem que ser em dobro, já que estamos em duas lives. Uhul. Então, sorteio para a live do YouTube e sorteio para a da Bela. Fiquem aí com a gente, tá? Também queria agradecer a todos os nossos patrocinadores, que sem eles esse evento não aconteceria. Então, muito obrigado à Prática, à Grand Chef, à Vental e Cia, Inloco, JPAN, Sorrac, Irix, Itambé e da Bela. Cara, o Thiago nunca tá aqui quando eu agradeço o Grand Chef, né? O que mais que eu tenho pra falar? Ah, eu quero lembrar os prêmios que eles irão ganhar. Não sei se serão vocês. Já não spoiler. Não, mas você sabe que eu não fico nada aqui, né? Eu só tô aqui, só aparecendo. Deixa eu ler, vai que eu falo alguma coisa a mais aqui, depois vocês vão cobrar e vão brigar comigo. Então, o primeiro colocado do concurso Grand Chef Referência Confeitaria irá levar o domo com o título Cordão de Ouro e um forno maravilhoso da Prática no modelo Black e mais um monte de prêmios dos nossos patrocinadores incríveis e maravilhosos. O segundo colocado levará um domo, Grand Chef pode ser cordão de prata, um forno da Prática no modelo inox e um monte de prêmios, nossos patrocinadores. O terceiro colocado, o título e a domo Grand Chef, cordão de bronze, um forno no modelo standard da Prática e um monte de prêmio. Lembrando que os demais finalistas do quarto ao décimo lugar também, aqui vai ser o esquema de o que vocês conseguirem carregar. No primeiro dia, a galera conseguiu carregar bastante coisa. Aí, a batedeira? A que tinha aí de cima. Dá pra deixar ele virar feia. Você falou que podia levar o que usaram hoje. A bancada. Não, vem desfocar a nossa cozinha, não, né? Absurdo. É isso aí, gente, pelo amor de Deus. E também queria agradecer os nossos jurados maravilhosos que estão aqui hoje. Aê! Mas eu manjo de comer todos os doces, tá? Pode deixar que eu vou julgar muito bem aqui hoje. É isso. Gustavo Ouro! Eu sou professor especialista em chocolates e passamos aqui a manhã toda acompanhando o trabalho desses profissionais. Vamos avaliar direitinho aqui o nosso segundo dia de evento. Olá, muito prazer. Eu sou Juliana Badaró, sou especialista em chocolates. Estou muito ansiosa pelo dia de hoje. É isso, gente. Se tiver alguma pergunta ou comentário, me fala aí, Miris, pra gente interagir com o pessoal. Sou Ana Costa, desejo boa sorte a todos. Ah, ela vai estar aqui.
A Ana veio no primeiro dia e hoje ela não pôde. Um beijo, Ana. Depois a marmita vai aí na sua casa e você manda as considerações, certo? Coxinha. É, manda a coxinha de volta e croquete de estrogonofe, né, Gui? Agora eu vou chamar vocês. Você primeiro, Douglas Faria, de Itatiba, São Paulo, vem aqui do meu ladinho. Fale bem alto, se possível. Douglas, conta aí pro pessoal quem é você, o que você faz, por que você tá aqui hoje, tudo o que aconteceu, tudo o que você quiser falar. Então, tá bom. Olá, pessoal. Primeiramente, quero agradecer a oportunidade de estar aqui. Eu sou o Douglas Faria. Nascido no interior de Pedreira, né, cidade da Porcelana, mas atualmente moro em Itatiba. Desde pequeno trabalho em padaria e com o tempo fui evoluindo, né, estudando, buscando aprimorar. E hoje eu estou aqui por conta da realização de um sonho, né, de buscar novas oportunidades, de ser reconhecido, né? E é isso. Legal, Douglas. Então... eu vou falar o seu primeiro doce, você apresenta para os jurados, mostra para o pessoal, aí eles vão provar e depois eu vou falando tudo. Perfeito. O seu primeiro doce é a trufa de tangerina gelada. Isso. A minha trufinha, ela... é essa trufa. Essa trufa, ela tem uma história interessante. Eu, quando eu trabalhava em um resort, eu aprendi com um dos chefes franceses. Viu, Matheus? Eu aprendi com um chefe francês e, segundo ele, remetia a algumas características, né, da terra. No caso, a amêndoa tostada, que dá um sabor amadeirado. Aí a gente tem o sabor da tangerina, aqui, a tangerina da Bela. E também tem um toque aqui do chocolate branco, né, ao baunilhado. Então é uma combinação perfeita em um único doce. Agora, sirva os nossos jurados. Especial, ela é servida gelada, bem gelada mesmo, né? Aqui, como a gente está numa apresentação, eu já deixei ela fora para não suar, mas é o contraste de você comer com uma bebida quente, geralmente servida em um café, então ela quebra, ela faz essa conexão, né? Derretimento, explosão de sabor. Alguma pergunta? Essa amígdala, você fez ela como? Eu tostei ela. Tostou ela e ela já é laminada, apenas tostei. Tá. Bom, o segundo doce do Douglas é o vasinho de café com crumble de pimenta, certo? Isso. Eu tenho esse vasinho, dentro eu tenho... Como se trata de festa, é um creme parecido com um brigadeiro, né? Um brigadeiro onde eu usei o dark, então ele é mais amargo mesmo. A intenção é essa, exaltar o café. E em cima eu tenho esse crumble que tem especiaria como pimenta do reino e também a canela, né? Para vocês que vão provarem, como tem a pimenta do reino, geralmente a pimenta do reino ela não vai dar picância na língua. Ela vai mais dar aquela agarrada na garganta, então é para vocês... observar essa percepção. Qual o produto da tabela que você usou aí, Douglas? Aqui eu usei o Dark. Que
Receita que eu vim testando há muito tempo. Eu não sei se eu posso dizer que é uma receita de autoria, porque hoje tem muitos cookies assim parecidos, né? Mas é uma receita que eu desenvolvi assim essa receita, né? É, dentro ela tem o... como chama? De avelã? O fratello? É o creme de avelã com cacau. Isso, com cacau. E em cima ele tem salt pepper. Então é um brownie cookies recheado com frutas. Isso. Deve estar bom, hein? Outra coisa que eu quis trazer diferente também é porque sempre quando a gente pensa em cookies de chocolate e... universal, a gente sempre pensa no caramelo, né? Então eu quis mudar um pouco essa percepção. Foi difícil o dia de hoje? Ah, eu senti um pouco mais tranquilidade, né? Confesso que agora eu tô... a parte mais difícil talvez é agora, né? Com os jurados. É, mas foi só o primeiro dia que falou que foi bem cansativo. Sim, é cansativo, né? Mas a gente foi... o pessoal que é bem legal, a gente foi se entrosando, conversando, se ajudando. Ninguém jogou sal? Não, ninguém jogou sal. Pelo menos não. Jogaram em cima. Gente, o bolo do Douglas é o bolo Marta Rocha. É, o bolo Marta Rocha, eu pensei muito no quesito da minha infância, né? Acredito que faz jus ao nome da, foi uma das primeiras, a Miss Brasil. E eu trouxe ele do jeito clássico mesmo, né? A única coisa que eu mudei foi um pouco a apresentação, onde eu coloquei um merengue suíço, né? Mas por dentro eu tenho a originalidade, que é o baba de moça, né? Eu tenho o suspiro, eu tenho a massa de cacau e também a massa branca de bolinha. Douglas, você vai cortar o bolo, tá? Aqui. Então a aveia vai colocar ali e você corta. Ô, gente, enquanto isso, quando o Douglas está cortando o bolo, eu vou fazer um sorteio aqui no Instagram da Bela. Eu vou fazer um sorteio com as coisas que o Douglas usou, que é a pasta de tangerina, o creme dark, e eu vou falar um pouco do dark, muita gente tem dúvida que é um creme amargo, na verdade não, ele é um creme com sabor de chocolate ao leite, e o fratello, que é o nosso maravilhoso creme de avelã com cacau. O pessoal tá preparado aí, Mix, para o sorteio? Preparado. Preparadíssimos? Vou explicar como vai funcionar esse sorteio, tá? A Ká vai escrever valendo na tela. E a primeira pessoa que aparecer, eu quero, embaixo, vai levar. Essa pessoa que ganhar o sorteio, manda direct aqui pra Dabela, falando, eu ganhei o sorteio com a tangerina, o fratello, o dark, passa o endereço que a gente vai mandar. E aí, é a primeira pessoa que aparecer na nossa tela, tá, gente? Eu sei que normalmente você na sua casa vai aparecer que foi você, mas o que tá valendo é aqui na nossa tela e a gente vai tirar a print depois para provar que vocês vão reclamar. Preparados? Valendo? Eu quero, tá? Todo mundo já tá escrevendo, eu quero, né? Mas é após a sua pergunta. Depois do valendo. Não tem pergunta, não. É lá embaixo do valendo. Ah, então tá. Então
pode escrever. Posso apertar aqui? Pode. Não tem pergunta. Tá bem fácil o sorteio. É o dedinho mais rápido. Um, dois, três e foi. Nossa, Regiane Cabral, 37. Regiane Cabral. Regiane Cabral, 37. Então a Regiane manda direct aí pra tabela, falando: eu ganhei tangerina pra Teledark pra facilitar a nossa vida, né, gente? Parabéns. Parabéns. Ó, o Douglas já está servindo e eu quero... Pode ir, viu? Pode passar na frente, não tem problema nenhum. Ó, temos as anotações aí pro Douglas. Ah, nem acredito em nada, já deve ter feito. Nesse bolo, gente, eu quis montar ele hoje, né? Geralmente a gente prensa por conta do suspiro para manter a crocância no bolo, né? Eu usei a pasta saborizante de damasco, né? Eu não diluí ela, eu só passei ela, pincelei ela meio aqui em cima do bolo para deixar mais ela em evidência, né? Então essa é uma combinação que a gente sabe que tem também com a opção de ameixa, né? Mas aí a sugestão foi o da Bela. Uhum. Vocês deixam pra mim? Tá. E fala aí pro pessoal, né, esse concurso Grand Chef tem todo ano e incentivar a todas as pessoas a se inscreverem também. É legal, não é? É muito legal. Olha, não teve pressão nenhuma, teve. Não, foi muito tranquilo. Olha, gente, eu vou contar uma experiência pra vocês. Eu, como eu disse, né, eu venho de padaria, então eu lembro desde a época em que o meu primo, hoje que é o proprietário, assinava a revista. Então a gente sempre tinha revista, e uma das referências pra gente que mais aparecia lá era o Fernando, né? Então o Fernando sempre tava em todas as páginas. E a gente ficava, né? Nossa, um dia eu quero estar lá, eu quero conhecer o espaço, né? E hoje a gente está aqui no intuito de participar desse concurso. E para vocês também que querem buscar essa oportunidade de mostrar sua receita, mostrar o seu talento, vocês têm essa oportunidade. Isso aí, gente. É muito legal, é um ambiente muito amigo. Eles estavam brigando aqui antes, mas já conseguiram se resolver, fazer as pazes antes de começar, né? Exato. Então tá tudo certo, mas brincadeiras à parte. É um concurso que a Padaria 2000 promove todos os anos. Não precisa ser profissional, confeiteiro, qualquer pessoa pode se inscrever, só tem que seguir as regras. Ano que vem vai ter que ser um bolo de casamento, brownie, vai ter que fazer dancinha no dia, vai ser lindo. Mas assim que abrir as inscrições, é muito legal. Grandes nomes já participaram desse concurso, pessoas bem conhecidas. Gustavo Ono já participou. E é isso, né, gente? Obrigada, Douglas. Boa sorte. Depois vocês me falam o que tem que comer, tá? Agora eu vou chamar a mulher do dia, meu power, Duda Nobre. É verdade! Duda, volta! Desculpa! Douglas, volta! Gente, muita coisa aconteceu hoje, entendeu? A pessoa que não leu o negócio, tá nisso. Jurados! Começa. Vai querer falar bem, falar mal? Fala de mim. Bom, primeiro de tudo, parabéns, né, por estar aqui, pelo cardápio que você desenvolveu. Achei muito legal. Sobre o bolo. Bolo Marta Rocha, ele é um bolo super potente, né? Então a gente sente todos os sabores. Acabei sentindo que ele ficou meio sem potência de sabor. Então a gente coloca na boca e não sente, sabe, aquela explosão, aquela composição de tudo. Então a gente
fica meio perdido no sabor, o que, que é o quê, então ficou um pouquinho confuso. O merengue tá um pouquinho doce demais. O que eu achei muito legal foi que você fez a montagem hoje, então o suspiro tá muito bom, tá crocante ainda, tá muito legal. Mas eu acho que ainda faltou um pouquinho de potência de sabor, a parte do acabamento também ele deu uma cedidinha ali. Mas ficou um trabalho bacana, mas achei que ficou, faltou aquele, sabe? Aquele pé no peito do Marta Rocha. Hoje a gente vai dividir. Lá, dividido. Ah, vocês estão falando, cara. A gente tá dividindo. Senão, posso falar do brownie e depois a gente... É, mas o pessoal do brownie vai ficar chateado, tem uma primeira vez que fala. Tá. Então vamos lá rapidinho. Bora? Sobre o cookie, tá perfeito. Pra mim, a única coisa que poderia ser menos foi o sal. Ficou um pouquinho a mais. Mas assim, a apresentação, o sabor, ele tá extremamente úmido. Delicioso. Perfeito. Foi, assim, ó, melhor cookie de todos, porque... Vou ter que falar porque a gente só provou um pouquinho. Mais ou menos até agora. É, calma, gente, ainda tem vocês. Melhor que o meu? Não, miga, a gente tá numa competição, né? Não, melhor que ninguém ganha o seu cookie. Só pode deixar claro. É, sobre o vasinho de café, eu vou falar só de algumas coisas e vou deixar mais pra eles falarem do resto. A única coisa que eu senti foi que não tinha pimenta. Então, não senti nada da pimenta. Ele tava gostoso, mas eu não senti a pimenta, tá? E sobre a trufa, faltou aquele punch do sabor da tangerina. Certo. Então tava bem doce. Eu vou deixar as pauladas da parte técnica pra eles. Mas parabéns, tava obrigado. Bem gostoso. Bom, seja bem-vindo, né, Douglas? Obrigado, sua primeira participação aqui. Eu adorei o estilo que você gosta de trabalhar. Eu gostei das apresentações todas que você trouxe. Estava tudo bem bonito, isso é bem clássico, né? Isso é legal, né? Os tradicionais, classicões, eu gostei bastante do estilo. O seu bolo eu achei gostoso. Se tinha algum detalhe que você poderia fazer nele, eu adorei que você fez a montagem tradicional, né? A camadinha do bolo de chocolate, é bem complexo, são muitos preparos, muitos processos, né? Eu gostei bastante do macarrão que estava em cima, estava bem molhadinho, bem gostoso. Só, às vezes, poderia ter um pouquinho mais de recheio, né? E a sua baba de moça, talvez um pouquinho mais de cocção, que deu pra sentir um pouquinho de amido no final. Mas estava gostoso, adorei o merengue maçaricato, foi muito bom. Obrigado. O seu cookie brown estava muito bom, muito gostoso. Estava do jeito que eu gosto de cookie, assim, estava muito úmido, crocante nas bordinhas, estava perfeito. Nada pra falar dele, estava maravilhoso. O seu vasinho de café, o crumble estava gostoso, o ganache estava cremosinho, às vezes só um pequeno de temperagem ali no copinho mesmo, né? O snap faltou um pouquinho, e a pimenta pode dar uma... Um a gente não precisa cuspir fogo, né? Mas poderia pegar um pouquinho mais pesado. Perfeito. E a trufa, mesma coisa também, potencializa mais, traz uma personalidade com mais pasta. Mais pasta de tangerina da Dabella. Deliciosa, capricha mais nela. Mas obrigado. É isso. Adorei o trabalho que você trouxe, a proposta. Tá de parabéns. Obrigado. Tudo bem, Douglas? Tudo bem, Juliana. Bem-vindo. Obrigado. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Assim como o Gui falou, e a Bruna, um trabalho muito clássico, dá pra ver muitas técnicas, né? Você se arriscou, isso é bem legal. Falando um pouquinho das minhas considerações. Trufa, concordo com o Gui. Eu acho que quando a gente pensa numa trufa de tangerina, a gente... espera, né? Aquela acidez, aquela potência, né? E aí, às vezes dá medo, né? De dosar ali. Exato. Mas aí eu acho que poderia ter um pouquinho mais, que teria uma harmonia melhor, tá? Ok. O acabamento tava muito bonito, né? Então, assim, dava pra ver a mordida, tava bonito. Então, a gente vê que tinha técnica, né? No vasinho, concordo com o Gu também. Acho que a temperagem, ela faz toda a diferença. Sim, né? Sem dúvida. E aí aqui a temperagem prejudicou um pouquinho, porque a gente não tinha esse snap, né? E aí ia fazer todo o contraste também de textura, né? Tava gostoso o recheio, o crumble eu também não sentia pimenta, eu não sei que pimenta que você usou. Pimenta do reino. Pimenta do reino. Geralmente, é igual como eu expliquei, a gente sente mais ela na garganta, sim, junto com a canela, mas igual você falou, talvez eu precisaria dar uma... Mas às vezes até na hora de formular a receita, se ela não vai ter essa presença, de repente você coloca especiarias, algo que remeta, né? Mas que, porque a gente espera, né, um sabor. Uhum. A pimenta você fica querendo, cadê o sabor, né? Então talvez na hora de formular tava gostoso, a textura tava boa, mas faltou essa pimenta.
O cookie eu amei, tava muito, muito bom. Realmente foi o melhor que a gente provou até agora. Eu acho que o sal, como a Bruna falou, em alguns pedaços, né, ele fica com mais carregado. Mas mesmo assim tava bem gostoso, tá? E o bolo, eu acho que faltou uma potência de sabor. Perfeito. Assim, uma conexão maior. Ok. Mas foi muito bem, parabéns. Obrigado. Agora sim, obrigado. Obrigado. Não, mas não tem porquê. Agora sim, Duda! Duda, seja muito bem-vinda! Seja... Não tem ideia, não sei seu nome, né? Sim, ela sabe o nome. Duda, como? É que eu sou brasileira lá, ela tava só meu nome! Duda, conta aí pro pessoal de onde você é, como você parou até aqui. Você vai casar no final do ano? Vou casar, gente, eu vou casar. Gente, boa tarde, querido jurado. Agora. A Duda tá acompanhando principalmente tupanenses, porque senão eu não volto pra Tupã. Um beijo. Tem caravana? Eu acho que tem, pelo amor de Deus, eu paguei todo mundo. Isso é importante você falar. Meu nome é Eduarda. Tenho 25 anos, sou de Tupã, interior de São Paulo. Tupã fica entre Marília e Presidente Prudente, porque eu sei que vocês não conhecem. E a confeitaria sempre esteve presente na minha vida, assim. Porque quando eu era pequena, quando eu era criança, eu fazia, não fazia bolinho assim de terra, eu fazia petit gâteau de terra. Nossa! E o recheio, que até então achava que o petit gâteau tinha um recheio, era caldo. Porque meu pai tava reformando, então tinha que ter um... Entendeu? Uma comunidade diferente. Minha vizinha tá de terra. Ah, o petit gâteau era de terra. Uma brincava. Ai, meu Deus. Era de terra quando eu era criança. Com cal. Brancante. E aí, no ensino médio, comecei a jornada de empreendedorismo. Comecei a vender cones. E eu tinha uma página que chamava Duda Cones, bem criativa. E até hoje, minha irmã me zoou por isso. Mas eu gostei. Gostou? Viu? O que ela zoava? Ela tava me chamando de Duda Cones. Só porque eu mentia no cone. Ah, você era especialista na No ensino médio, eu fui para a faculdade de gastronomia. Que em relação a isso, eu nunca tive dúvidas do que eu vou fazer. E entre a faculdade de gastronomia até a faculdade de nutrição, eu acabei ano passado, graças a Deus. Eu me profissionalizei mais na área, fiz um curso da Bruna Rebelo. Ó, só a Luna. Maravilhosa. E me profissionalizei e tal, até final do ano passado, eu vivia disso, fazia casamento, aniversário, Páscoa, Natal, tudo certo. Até final do ano eu tive uma crise empresarial, porque não estava fazendo muito sentido para mim continuar. Né? Ficar em venda, pra mim, na minha cabeça, quando a gente tem um negócio, a gente quer sempre crescer. E eu não tinha esse tipo, não quero ir na loja, então pra mim não tem sentido continuar. E aí surgiu o cacau na minha cidade. Não sei se vocês sabem, mas no interior não chega nem creme de leite fresco, então surgiu o cacau. Eu falei, eu preciso fazer uma coisa com o cacau. E aí fiz um vídeo e viralizou. E eu falei, eu acho que tem alguma coisa pra aproveitar. Então. Comecei a criar conteúdo, gostei disso, tive que fechar minha página amada. Não era mais Duda Cones. Não, era Duda Nova. eu profissionalizei, então eu tive que tirar esse nome. Deixa eu contar? Aí você revirou a criadora de conteúdo. E aí, serviu pro propósito da minha página, né? Por esses anos, mas eu precisei encerrar. E agora estou criando conteúdo, mas agora eu tô numa situação tipo, o que está acontecendo na minha vida? Mas, tipo assim, tá tudo certo, não sei. E aí eu tô aqui. Gente, eu tô aqui, muito, quis muito vir nesse concurso, me inscrevi vários anos já. E tô muito feliz, mas eu tô aqui, tipo assim, entendeu? O que está acontecendo é hoje. É isso. Hoje você está aqui. Amanhã. Passou. Então tá, Duda. Você ainda tá buscando. Tô
tô criando conteúdo, tô vendo essa vibe aí, vendo o que tá acontecendo, tem dado certo, então... Se o pessoal quiser que você crie algum conteúdo, você... Claro, com certeza. Então tá bom. Então, a primeira receita da Duda é um bombom café com leite. É, a Vê vai passando e aí você pode explicar. Tá. Gente, faz silêncio de todos aqui no recinto enquanto ela estiver falando. A gente entendeu. Obrigada, gente. Tá, vai, Duda. Eu quis algo clássico, né, café com leite. E aí eu fiz uma ganache de café com a pasta que é maravilhosa. E pro leite eu usei milk. Claro, tá no chapéu, pelo amor de Deus, gente. E o pro leite eu usei o milk e o tremeu, que é pro leite. Então ficou leite. Então, café com leite. Mas não é aquele café com leite. Não, é café com leite da Danela. É que não plantei esse negócio. Ah, a pessoa que vai brincar direito é café com leite. É. Não é o caso do bombom. Não. Três. O milk, você usou ele como? A maior quantidade do que o café. Você usou a pasta milk da Dabella como um recheio. Ela tá pura aqui? Tremeu com o milk. Ah, você misturou. Ah, você misturou os dois. Tremeu. E o de baixo? Café. Então você saborizou o creme da Bela com a pasta milk, é isso? Creme no branco. Legal. Gostei. Você ganha ponto, tem que ser posturado. Ai, Duda. Mas eu não sou. O doce da Duda é um cone, mentira. É um cake pop cake de maçã verde com caramelo. É tipo uma maçã. Sim, eu quis fazer como se fosse a maçã caramelada, né? De maçã verde. E aí eu fiz um cake pop de maçã verde com caramelo. Com saborizante. Maçã verde, você usou a pasta? Sim, eu tentei utilizar outra pasta e não ficou. Sério, como a dona Bela. Outra pasta era. E amendoim? Sim. Não, eu tentei utilizar pra fazer um teste. Né? Não ficou com mais. Não deu, é bom deixar claro. Por fora é brigadeiro ou é o caramelo? Caramelo. Se vocês quiserem confabular, vocês falam que eu deixo ela com outra coisa. Poxa, né? Então tá bom. Ah, você já pegou o cookie? Tá, quer falar? Fala do cookie. A Duda fez um cookie de matcha recheado com pistache. Daí explica pro pessoal que não sabe o que é matcha. É um chá verde. Explicou. É um chá verde com nome chique. Mas eu queria usar muito a pasta de pistache deles, porque é top, né? E sabe, aí... cada vez umas pastas de pistache. Sim. Qual que você usou? A mais verdinha. Menorzinha. A puro sabor. Puro sabor. E aí eu tentei harmonizar com alguma coisa, eu vi que o matcha combinado também era verde, falei, então é isso daí. O pistache tá no recheio. Recheado, uma ganache. E tá, o cookie é verdinho por causa do matcha. Do matcha. Certo? Sim. Então tá, gente, é o cookie da Duda aí, chegando pra vocês. Pessoal aí da live, se tiver pergunta, pode fazer que eu falo aqui, viu? Ou torcido, recado, beijo. A Duda, você quer falar? O recheio é... Ganache de pistache. Você usou qual pasta? Puro sabor. A puro sabor? Tá. A massa você pôs matcha? Isso. Ah, eu tava falando matcha. Eu falo matcha. Não, matcha. Matcha. Não, eu gosto de falar assim, tá certo? Inclusive, eu vou falar. Deixa eu ver. E aí tem o bolo, né? Sim. Que foi uma releitura do tiramisu. Sim. Eu amo tiramisu. Eu também. Eu quis combinar porque eles têm uma pasta também de tiramisu. Na verdade, para escolher a receita, eu fui no site deles primeiro, escolher o que eu iria usar para depois fazer minha receita. Então eu vi o tiramisu, achei
super interessante a pasta, então você usou a pasta de tiramisu. Sim. Gente, pra quem não sabe, a Anabela tem uma pasta de tiramisu que é incrivelmente deliciosa. E aí a Duda vai cortar o bolo. Sorteio? É, vai rolar, né? O pessoal tá ansioso? Tá, ansioso. Vamos sortear então. Agora, gente. Vocês acham que tem que disputar um pouco no sorteio? Ah, tá sim. Fácil? Uma perguntinha. Uma perguntinha, tá bom. Então vamos sortear. Pistache com sabor da Anabela. Tiramisu Paulinha Royale. Enquanto eu penso na pergunta, eu quero relembrá-los que na quarta-feira tivemos 5 finalistas do concurso Grand Chef, referência e confeitaria, e hoje tivemos mais 5. O resultado vocês não irão saber hoje, irão saber na cerimônia do Baker Top 2023, que se realizará em 23 de novembro deste ano. Já tá aí, né? Gente, já outubro, mês que vem, no Espaço Abas em São Paulo. O primeiro colocado receberá o título do Doma de Grand Chef Cordão de Ouro. Quando eles chegaram aqui, eles já foram vestidos pela Vental e Cia. E quem ficar em primeiro, segundo ou terceiro colocado irá ganhar mais uma. Também ganhar o certificado, né, da premiação. E o primeiro lugar levará um forno mini combi da prática, o modelo Black. Todo mundo é apaixonado por esse forno. E também um monte de prêmios com nossos patrocinadores, que eu vou falar mais no final. O segundo colocado irá levar o título e o Doma Grand Chef Cordão de Prata, mais certificado, e o modelo Mini Combi da Prática no o Inox. E mais um monte de prêmios dos nossos patrocinadores. E o terceiro colocado irá levar o Doma Grand Chef Cordão de Bronze, o certificado, o mini combo da prática no modelo Stunner e mais um monte de prêmios dos nossos patrocinadores. Lembrando que todos eles, do primeiro ao décimo, vão levar um monte de prêmios dos patrocinadores, que são eles. Eu quero agradecer mais uma vez: Prática, Grand Chef, Avental e Cia, Inloco, JPAN, Sorrac, Irix e também Anabela. Certo, gente? Então, um monte de coisa muito legal e muito maravilhosa. Duda Cordalho, chegou um momento. Ah, sorteio, né, gente? Eu já ia esquecer do sorteio. Então, eu vou sortear aqui pistache com sabor, a pasta tiramisu e baunilha royale da Anabela. A Anabela é maravilhosa, hein? Fazendo um monte de coisa pra vocês. Eu vou fazer uma pergunta sobre a Duda. Qual foi o nome do perfil que a Duda criou, que a irmã dela tirou sapo, fez bullying com ela? Então, assim, acaba de escrever valendo e a primeira pessoa que responder certo o nome desse perfil, tá bom? Vai lá, acaba. Valendo, embaixo, vai ter print, não adianta vir reclamar que foi a primeira, hein? Duda Fones, Lari G. Moreno. Lari G. Moreno, parabéns, tá certo? Eu vizinha do Petit. Ah, então ela já leva o prêmio, que a gente nem gasta com frete. Mentira, Lari. Manda direct pra Anabela falando que você ganhou o pistache, tirando a sua baunilha royale. E aí manda seu endereço direitinho e a gente manda aí na sua casa, né? Porque às vezes vocês nem são mais vizinhas, nem são mais amigas. São? Então tá bom. Agora os jurados vão falar sobre a Duda. A Ju vai começar. Oi, Duda. Oi. Prazer ter você aqui, bem-vinda, parabéns pelo trabalho. Vamos lá, falar um pouquinho. Eu vou começar pelo bolo, que foi o último que eu provei. Assim, o bolo tá gostoso, mas o grande problema em a gente colocar um nome é que a gente tem uma memória sobre essa sobremesa. Então, quando você fala tiramisu, existe uma memória já do que é um sabor de tiramisu. Quando a gente come, você tem aqui a massa de chocolate, tem um recheio que tá bastante lácteo, mas não vem o café. Porque o café tá só aqui no buttercream, aqui em cima. Então essa potência que a gente tá buscando no tiramisu, ela não vem. E aí é por isso que tem que ter cuidado para dar nome, porque sempre vai remeter uma memória, tá? É, do doce do pop cake. Você colocou a maçã em que momento entrou? Na massa e na ganache de maçã. Você usou a pasta? Sim.
Tá. Você chegou a provar? Provei. Você sentiu o gosto da maçã? Nem senti. Tá. Porque assim, tá gostoso, mas de novo, a gente fica esperando um gosto que não vem. Então faltou um pouquinho de potência também. É, e aí eu vou falar do bombom, que daí eu acho que você foi super bem, tá? Que foi o bombom café com leite. A temperagem tava muito boa. Você aprendeu direito. Tava bonito, tava brilhante, né? A pintura tava bonita também. O fundo tava legal. E o recheio foi muito gostoso, eu adorei a combinação que você fez. Tinha, aí tinha potência de café e tinha gosto de leite. Então acho que foi um bombom, você conseguiu expressar o que você queria. Parabéns. Bom, Duda, seja bem-vinda, né? Você está representando aí uma cidade, né? Deve ter um peso isso, né? Uma responsabilidade. Bom, vamos lá aqui as considerações. Começando aí pelo bolo. Você usou a pasta de tiramisu da Bella? Você usou no buttercream pra saborizar, né? Na massa e no café. Entendi. Aí você usou a pasta de café na massa e o recheio, o quê? Ganache de cream cheese. Ganache de cream cheese, legal. Aí você fez a massa de café com a ganache de cream cheese e a cobertura com a pasta de tiramisu, que tem um gostinho de café, né? E uma sala, enfim. Isso. Legal. Sobre o bolo, você trouxe uma decoração bem clean, bem simples, né? Ficou legal, achei interessante. E você montou 4 camadas, um recheio bem cremosinho, né? A gente adora um recheio cremosinho, que é difícil, né? Estruturar um bolo com um recheio cremosinho. Tava bem gostoso também. E a sua massa, às vezes, você poderia ter molhado um pouquinho, uma calda de café, né? Dava uma potencializada, ia ficar mais gostoso, também seria legal. O cookie, às vezes, você poderia ter invertido o recheio de matcha com a massa de pistache, seria legal também. Proporção de cookie, né, é um negócio meio complicado, né, de formular, às vezes você poderia ter mexido um pouco na parte da farinha e pegou um pouquinho, assim. O cake pop de maçã, eu adorei o caramelo em volta, adorei o crocantinho das castanhas, o bolo talvez ficou um pouquinho sutil demais na maçã verde. Quando você for trazer, tipo, maçã verde, for vender pro seu cliente, dá um punch de maçã verde, assim, que aí pra pessoa pôr na boca maçã verde. É um pouquinho melhor, né? Às vezes a pessoa fuma, tem um paladar meio ruim, aí não sente gosto de nada. E sobre o bombom, foi o seu ponto altíssimo, assim. Eu acho que a casquinha tava impecável, a pintura tava super bonita. Os dois recheios casaram, assim, perfeito. A sua selagem ficou ótima, a casquinha tava fina, tava impecável. O seu bombom está de parabéns. Duda, representante feminina hoje. Primeiro... Cara, parabéns, você veio, né, de longe pra estar aqui, se desafiou, usou sabores diferentes, achei isso muito legal. Mas eu tenho algumas considerações. Sobre o bolo tiramisu, você já provou tiramisu? Não. Eu imaginei. A gente tem que tomar muito cuidado quando a gente quer trazer algo diferente, só que é bom a gente conhecer aquilo que a gente tá fazendo, principalmente se for uma releitura. O tiramisu, ele é um doce extremamente leve e ele tem algumas características. Então, quando a gente traz essa releitura, é importante a gente trazer isso junto. Então, tiramisu, normalmente, ele é feito com uma base branca. Então, ou biscoito de champanhe ou um bolo branquinho. E aí, a gente rega com uma calda de café. Então, isso é uma característica bem grande do tiramisu. Então, seria legal se você tivesse trazido isso pra gente, uma massa branquinha regada com café. O tiramisu, ele tem muita potência de café. A hora que a gente coloca na boca, a gente sente essa potência muito grande. Então, teria sido legal se você tivesse trazido isso pra gente. A ganache, ela tá gostosa, só que ela tá molinha demais, né? A gente viu que o bolo tava até criando já uma rachadurinha. Tem que tomar cuidado com isso, porque senão ela dá um... Pra destruir esse bolo, é 2 palitos. O buttercream tava uma delícia, mas eu só queria deixar esse toque pra você, pra sempre que for fazer alguma coisa diferente que você não conhece, não é que não dá pra fazer, mas dá um, né? Procura um pouco mais, estudar sobre a receita pra gente conseguir trazer as referências que a gente precisa. O cookie, como o pessoal falou, ele tava realmente com muito gosto de farinha, então ele errou um pouquinho nesse balanceamento. O cupcake tava uma delícia, tava muito gostoso, o caramelo tava bem gostoso, mas eu acho que não teve a maçã verde
Mas eu acho que também se a gente tivesse um pouco mais de maçã verde, talvez o amendoim matasse o sabor dela, né? Porque o amendoim, ele tem uma potência de sabor muito grande. E a maçã verde, ela é muito suave. Então, a hora que a gente come tudo junto, a gente sente com muita intensidade o amendoim. Assim, tava maravilhoso, tava bem gostoso. Só que realmente, pra gente, era um cupcake de amendoim com caramelo. Não era ruim, tava uma delícia. A massinha dentro tava extremamente molhada. Só que a massa verde, eu acho que ia ser mais difícil dela aparecer. A não ser que tivesse pedaço mesmo, e aí ia ser uma outra questão. O bombom de café com leite foi, como eles falaram, um ponto alto. Tava uma delícia. E a ganache de café, sedosa, aveludada, potência de café, uma delícia. E o recheio, né, foi muito inteligente em utilizar os dois juntos e realmente a ganache de café, ela tava bem potente de café, mas o recheio de leite, ele veio para dar aquela amenizada junto com o chocolate branco, tava assim, ó, perfeito. Parabéns. Obrigada, Duda! Agora eu vou chamar o Matheus. Ele não quer isso, tá? Ele quer, já veio. Ele já veio, segunda vez que você participa do chefe. Segunda vez. Isso aí. Gente, ele é o confeiteiro viajante, pra quem não conhece. Conta sua história pro pessoal e pra galera que não te conhece, que é bem legal. Então, você ainda é viajante? Ainda sim. Tá. Então, para os brasileiros, Matheus, o meu nome, né? Daí, francês, nascido em Paris. Anteriormente, eu trabalhava de diretor financeiro. E daí, um dia, eu decidi, resolvi largar tudo para viajar. Então, a minha forma de viajar era viajar de carona, sem dinheiro, e só trocando serviços e fazendo bolo para o pessoal que me recebia em casa, né? Daí eu fui da França até a Índia, assim, e um dia eu resolvi atravessar o Atlântico de veleiro. E quando eu achei o pessoal lá no Marrocos, o pessoal me falou, seja bem-vindo, a gente vai pro Brasil. São franceses, falaram em francês, né? Sua bem-vindo, o Paulo Bezzi. Bora. E então, no momento que eu pisei no chão brasileiro, eu falei, não vou embora não. E fiquei. Então, tô já aqui há mais de 3 anos e meio. E descobrindo sabores incríveis aqui, né? Então é isso. Você decidiu ser carioca aqui, né? Carioca não. É com o sotaque. Ah, não, porque. Ah, não, eu sou paraense, mano. Paraense. Mano, mas lá também. Não, você tem que decidir. Ou você. Lá também. É meio paulista, meio paraense, tá bom? Paulista mesmo, é. Ah. Tá. E aí você. Gostou do Brasil? Amei de paixão. Mas você ainda tá trocando doce por... Não, agora já mudou o assunto, agora vou ficar aqui firme. Então tá. De boa. Legal a história dele, né, gente? O bombom que você fez, delírio afrodisíaco. Por quê? Eu te pergunto. Você quer o bombom já primeiro? Não, ainda não? Não, ó. Aqui é assim. É a minha praia, né? É, sinta-se em casa. É Messi do. Olha, então, este bombom é uma homenagem e uma dedicação ao povo paraense, né? Porque ele tem todos os ingredientes do Pará. Já primeiro o cacau, né, que vem da Amazônia. E segundo, o recheio que ele tem. O cupuaçu e a cachaça de jambu. Ai, eu amo cupuaçu. Só pra deixar a sua língua tremendo. Não, brincando que você não vai ficar bêbado, tá? Porque é só um pingo pra realçar os sabores. E daí o desenho de planeta em chama, só porque o Pará é assim, o povo paraense quente, o povo paraense aconchegante, né? Então, bora ver se o jurado vai dançar o carimbó depois desse tempo. Como que é? Como que é o quê? Que dança? O carimbó? É, você... é meio assim, você vai remando assim. Aí, tipo, ó, vamos comer um bombom, depois vocês levantam. Então, e a gente... E a gente vai remando. Vai remando. Eu sei que vocês falam ao final, mas se quiserem fazer alguma pergunta em relação ao específico que estão comendo, vocês podem me interromper, tá bom? Só nessa hora. Essa louça.
bonita, ela é da onde? É de São Paulo, no centro de São Paulo. É. Nossa, é lindo. É um ateliê daqui que faz essa cerâmica. Eles querem muito presente, certo? Posso passar para o macarrão marajoara? Vocês querem perguntar os dois? Tá. Então, fala um pouco do seu macarrão. Então, o macarrão já é uma especialidade francesa. Como eu pronunciaria da maneira correta? Macarrão. Macarrão. Ah, quase foi. Ah, não, não, não. Tá bom. Você está progredindo. Minha filha ama. Parabéns. Do ano passado para esse, já deu uma evoluída. Eu acho ótimo, porque se eu evoluir um pouquinho de ontem para hoje, já está válido. Então, por dentro, o macarrão, ele tem uma compota de bacuri. Depois, a compota está presa em uma espuma de queijo do marajó, queimado, né? Que ele está queimado com maçarico, né? Brûlé, falamos em francês. E ao redor tem um pouco de ganache de chocolate ao leite com maracujá. E daí a decoração é uma decoração de chocolate em cima, né? Uma casquinha crocante para ter um jogo de textura. E é sobre isso. De novo, no Pará. Agora só uma sugestão para comer o macarrão, que a textura está bem molinha e a casquinha crocante só cuidando, né? Para não desabar. Isso aí. Ou coloca tudo na boca. A Bruna pegou o jeito, tá comendo. Desculpa, a gente estava comentando sobre o bombom. Ah. Eu não prestei atenção sobre o que é o recheio. Ah, tá. De novo, então. O meio é uma compota que quase não tem açúcar de bacuri. Depois, ela tá presa em uma espuma de queijo do marajó. Que ele foi brûlé, né, com maçarico, antes de colocar no creme, com um pouco de pimenta, mas um pouco para realçar os sabores. E depois, na volta, é uma ganache de chocolate ao leite com maracujá. É o maracujá. Tá bom, obrigada. Tá bom? Vocês querem contar alguma coisa? Não. Então, o cookie do Mathieu. É cookie raiz. É raiz porque tem vários significados raiz. Vou ter raiz já primeiro porque vai amendoim. Então amendoim, acho que é um ingrediente bem brasileiro. Acho que não tem nenhuma criança que nunca comeu paçoca, por exemplo, né? Sim. Então esse cookie tem sabores muito infantis. Ele tem o fratelo por dentro como recheio, gotas de chocolate ao leite amargo. E o recheio de cima, ele é um ganache de amendoim. Sim. E depois, em cima, tem um praliné de amendoim. É igual. Então, eu acho que na sobremesa sempre tem que ter também essa viagem que lembra a infância. E acho que foi o melhor comentário que eu recebi de uma pessoa que me falou: nossa, este bolo me lembrou da minha avó. Sim. E então, eu acho que essa sobremesa também é esse negócio de poder trazer essa memória afetiva. Sim. Raiz aqui é quando não tem muita frescura. O negócio é raiz. É. Também. Exato. E quando tem frescura, a gente fala fratello. Ou é raiz ou é fratello. E depois tem um ganache pingado de amendoim junto com um praliné de amendoim. Tá. E daí amendoim torrado com a decoração também com um pouco de flor de sal. Tá. Certo? E o bolo do Mathieu é um bolo floresta negra também. Sim. Bem conhecido, né? Por exato. Aqui. Agora este bolo é o bolo da Bela. Porque tem a farinha de amêndoa da Bela,
tem a amarela, tem o cacau black e também baunilha? A baunilha. Ah. Ó, esses pontinhos aqui, gente, é fava de baunilha. Tá bem rico esse negócio. Então. Você vai cortar agora. Bora lá. Bora no corte. Então, por exemplo, um bolo floresta negra da Bela. Você pode adicionar. Vocês ouviram, gente? Tem um monte de produto da Bela aí. Isso. Cacau black. Então, a base é uma massa sablé e daí vem em camadas. Um confit de cereja, que tem também aquela pasta de amarelo. Um mousse de baunilha, mousse de chocolate, bolo de cacau black. E em cima, a decoração é um chantilly de baunilha e mascarpone. Legal. Bora lá, um corte. Vai lá, todo o seu. Sabores. Gente, sorteio pra vocês, né? Ih, não tem agora. Tem sorteio, velho? Bom, enquanto a Beta tá se separando... Ó, já separou. Ela é muito rápida. Então, cacau black... É, não dá pra sortear todos os produtos que o Matheus usou, né? Porque... Mas, cacau black, cupuaçu e amarena. Cara, isso aqui, ó... Gosto muito disso aqui. É, vou fazer uma pergunta. Enquanto eu penso na pergunta, vou agradecer aos nossos patrocinadores novamente. E quero incentivá-los a se cadastrarem e inscreverem. Quando vai abrir o próximo? Vai? Ano que vem? Ano que vem. Gente, esse é um concurso muito legal. O clima é muito gostoso aqui. Ninguém bate panela, ninguém apressa ninguém. Eu acho, eu cheguei aqui, já tava pra começar a apresentar, mas isso não rolou aqui hoje, não. Nossa, ele, não sei, talvez tenha rolado. Depois eu vou me informar direitinho e ver quem fez isso com eles aqui. Mas é isso. O quê? Você quer falar de alguém? Mas, gente, é muito legal, é muito gostoso. Fora os prêmios que vocês levam, já sai aqui de sacola, já os minicombos na prática, tudo muito legal. Eu vou fazer uma pergunta. O que eu vou perguntar? Você tem uma? Tem? Deixa eu ver. Hã? Ah, mas não é que lembra? Não, tem que entender, né? Tem que calçar. Ah, tá. Eu tava explicando pro Mathieu, porque o cookie dele chama cookie raiz. Aí eu falei que aqui cookie raiz tinha outro significado. Aí o que, que eu falei? É raiz e... Entendeu? Deu pra entender? Eu fiquei confusa quando o Capi falou. Tá confusa? Bom, então quem for muito bom vai saber responder e vai merecer levar. Então vai, amigos, escreve aí. Não valendo. É não valendo, tem que escrever aí, ó, viu? Vocês duvidam da capacidade do pessoal? Eu confio em vocês. Foi? Tá. Aí embaixo do valendo, e agora? Ana Banana Brigadeiria. Ana Banana Brigadeiria. Brigadeiria? Brigadeiria. Tá, Ana, você ganhou. O que ela respondeu? Fratello. Fratello, óbvio. E o Fratello que tá no recheio do cookie do Matinho. É, Ana, manda mensagem no direct aí da Dabela falando que você ganhou cupuaçu, amarena e cacau black, tá? Que aí você facilita muito a nossa vida e a gente vai enviar no seu endereço. A não ser que você seja vizinha também da Duda e aí ela vai levar pra você também. Lembrando que eu vi que vocês perguntaram, o resultado não saiu hoje, tá, gente? Na quarta-feira vieram 5 primeiros finalistas, agora vieram mais 5. Mas vai ser logo aí, vai ser no dia 23 de novembro, na cerimônia do Baker Top, que aí sim falaremos quem são os vencedores do primeiro, do segundo e do terceiro lugar, que irão ganhar Doma da Mental e Cia, Forno da Prática e um monte de presente que a gente obriga a Grand Chef a entregar, porque é do Thiago, meu irmão, e a da Bela, J-Pan, Inloco, Sorrac, Iris e também. Muito obrigada por estarem mais um ano confiando na gente e ajudando a gente a realizar
esse concurso que é tão incrível e que já colocou tantos nomes aí no mercado, divulgando um trabalho delicioso. Na quarta-feira eu comi tanta coisa gostosa, sério. Não tava o nível quarta? Gente, tava muito delicioso. Tem torcida aqui hoje, hein? Eu acredito que hoje vai estar bem. Se não... Quê? É, só no final eu não consigo falar. Vocês não comeram ainda, né, gente? Não, deixa eu bater, gente. A peça aí. Roberto, eu tô esperando. Parabéns, eu não sei. Roberto, muito obrigada. Não, né? Não, deixa aí. E o pessoal tá aqui torcendo. São Paulo nem tem trânsito na cidade. Vinícius, o Rio, Duda Cone. Ó, torcendo pro Douglas. Ó, a Duda falou que pagou, depois anota aí quem tá aí pra ela. Dudu, Duda Cone, Duda, o Rio, Vinícius. Cadê o Douglas? Ah, tem um tratamento? Gente, mostra aí, gente, o tratamento do Marcelo. Gente, se eu pego, fez tudo aqui. Yeah. Não legal. Trouxe nada pronto, ele fez aqui hoje. Olha o tanto de fava de pão, né? Bonito. Rico. Matias é rico, viu? Eu vou falei, te falar. Eu falei que tá rico esse negócio. O homem humilhou na riqueza. É um biscuit. Obrigado. Então, só para comentar, o mousse de chocolate, para o pessoal também conhecer um pouco as técnicas, né? Está feito com uma base de patabon. Então, patabon, você vai misturando as gemas de ovo, né? Daí você incorpora uma calda de açúcar a 118 graus. E depois você faz a mistura com o chocolate e o creme montado, creme de leite. O mousse de baunilha ele foi feito com uma base de creme inglês. Então é sobre isso, pessoal. Mas ó, você largou lá e decidiu viajar. E aí, como você estudava? Como assim? Como... É a mesma coisa, tipo assim, como você adquiriu tanto conhecimento, tipo, ah, sim, eu esqueci, antes de largar tudo, né? Sim, sim, teve um gap onde eu fiz uma escola de confeitaria em Paris. Uns 5 meses para aprender sentimentos da confeitaria francesa, né? Ah, então foi isso. E do momento que eu teve o meu diploma, eu resolvi viajar. Então nunca me formei em uma padaria francesa. Só fiz um estágio em um palácio em 5 semanas e isso foi a minha experiência. O resto foi sempre viajando, descobrindo sabores, novas técnicas com o povo, né? E o que você aprendeu aqui no Brasil de doce, que você mais gostou de fazer? Mais do que doce, né? Foram realmente os sabores do Pará, porque eu acho que realmente o meu paladar estava dormindo durante anos, até eu provar o tacacá, o cupuaçu, o bacuri, o açaí puro, açaí, pessoal. Açaí, eu ia perguntar com açaí. O açaí é de verdade. De verdade. Né? É. O paulista provar o açaí de verdade, nunca mais você vai comer aquele sorvete. Com a tapioca? Com a tapioca. E às vezes farinha de mandioca quando eu quero um pouco de crocância na minha vida. É, o pessoal que só conhece o açaí daqui não tem nada a ver com o açaí do Pará. É. Pois é. Bora, quem vai começar agora, galera? Parabéns por todo o trabalho apresentado. Dá pra ver que tem muita técnica, tem um senso estético muito legal, porque você se preocupou com tudo. Tem uma coesão entre todas as preparações, na louça, na forma de servir. E tecnicamente, foi muito bem executado. Então, parabéns. Eu gostei muito do bolo. Vou começar pelo bolo, que aqui, ó, a gente não para de comer. Porque realmente tá difícil. Muito bom. Tá equilibrado em doçura, em textura.
tá tudo muito bem feito, né? Eu ia falar uma coisa que eu sei que esse bolo não fica muito doce, porque eu não gosto de doce muito doce. Mas isso, os sabores eles se complementam, né? Eles conversam entre si, não tem esse residual de açúcar. É, a mousse tá super leve, as duas, né? Essa daqui tá maravilhosa. A cereja, tá tudo muito bom, parabéns. Eu amei o bolo. Do bombom. O bombom também gostei bastante. Dá pra gente sentir o cupuaçu, dava pra sentir também a cachaça. A casquinha tava fininha, tava bem temperado, a selagem tava boa. Então assim, realmente tinha um equilíbrio muito bom entre tudo. Macarrão. Macarrão eu gostei também bastante das texturas, dos sabores. Era difícil identificar, né? Porque era uma composição de vários sabores. Mas, apesar de ser difícil de identificar os sabores em separado, tinha uma harmonia. Uma coisa que eu achei só que poderia melhorar no macarrão era a capinha do chocolate. Tava um pouquinho grossa. Tá? E aí vem o amargor e atrapalha os outros sabores que são mais delicados. Tá? Do cookie também eu gostei bastante do cookie. Porque a coisa eu achei que na massa tinha um pouquinho mais de açúcar. Então isso fez nele uma casquinha mais durinha, né? Podia ter um pouquinho menos de açúcar. Isso. Tá bom. Uma caramelização. Uhum. Mas no geral você foi muito bem, parabéns. Obrigado. Tchê. Ano passado eu tava te julgando aqui também, né? Na competição. E. Meteu o pau. E você já tinha trago um nível bem alto, assim, mas desse ano você superou bastante, assim, né? Pra ver um crescimento bem grande, né? Ano passado brigamos com você, né, em relação à prata, apresentação, você trouxe pratos todos coesos, você veio com produtos que tudo tinha a ver um pouquinho, e eu adorei que você usou a técnica francesa aliada dos ingredientes brasileiros, que eu acho que eles mais pregam, né, de ingrediente de terroir mesmo, né, de pegar que você tem aqui na sua região e trazer essa cara, né, com as técnicas que você trouxe. O seu bombom estava super brilhante, com a pintura de muito bom gosto, estava muito gostoso, crocante, bem temperado, a base, tudo perfeito. O jambu veio no finalzinho, apareceu, tudo que você falou apareceu na nossa boca, foi muito legal. O macaron estava perfeito, a textura, né? Você é francês, né? Você fez um macaron digno, né? Tava maravilhoso. Se ele tivesse feito essa vergonha, né? Não ia ser legal. Não tem nada a ver. Sim. Tem brasileiro que sabe sambar. É, mas... eu não sei. Que não sabe fazer brigadeiro, vai. Verdade. É isso. Porque sambar é mais difícil agora fazer brigadeiro. Mas tem que não, eu não sei se... Matia dança melhor que eu. Música brasileira. Mas a gente vai dançar, né? É isso. Sobre o seu macaron, talvez não usaram o maracujá. Porque o bacuri é muito potente, muito ácido. O maracujá às vezes dá uma brigadinha. Sim, sim, sim. O meio que tava o bacuri mais forte, assim, tava delicioso. Muito boa combinação. E talvez uma cuidado, às vezes, com a textura do recheio, né? Usar um pouquinho mais firme, né? Às vezes a gelatina, às vezes, que a gente nem gosta. É legal, né? E sobre a casca de chocolate, eu achei lindo o acabamento. Ficou brilhante, bonito. Mas talvez você poderia ter usado um branco. Ou alguma coisa um pouquinho mais suave, porque ele deu um punch assim, deu uma matada um pouco no gosto do macarrão, mas estava muito gostoso. O cookie, você trouxe um cookie de pâtisserie, né? Um cookie que poderia estar numa vitrine de uma confeitaria. Tava bem gostoso. O seu praliné, você bateu o chantilly com praliné, né? Você bateu o creme de leite sim. com praliné. Fica legal, mas talvez seria mais legal ainda se você pudesse ter colocado o praliné puro. Porque o chantilly tem água, e aí ele umedece um pouquinho o caramelo, e aí na hora que a gente come, não tá aquele creque do praliné que a gente gosta, que é bem suave, delicado. É a única observação que eu teria que pôr. O cookie às vezes amassa um pouquinho de açúcar demais, né? Tomar um pouco de cuidado na quantidade de açúcar, poder ter um pouco mais de manteiga, talvez. E o seu bolo... Nossa, a gente comeu tudo, ó. A gente comeu muito. Eu comi tudo, seu bolo. Eu vou terminar de comer. O seu bolo. E você trouxe uma coisa totalmente diferente que ninguém da competição também trouxe, que foi uma versão gâteau francesa, né? Uma coisa mais voltada para o entremê. Tinha uma basezinha, é um sablé, um sucré? Um sablé farinha de amêndoas. Muito gostoso. Você usou o quê? A farinha de amêndoas da Bela. Deliciosa. Ficou uma basezinha muito legal. Fechou muito bem seu doce. Tá de parabéns. Obrigado. Matia, parabéns. Você teve um cardápio muito inteligente. Achei muito legal que você, como
eles falaram que você usou as técnicas francesas, mas com os ingredientes brasileiros. Então, achei inteligente demais. Sobre o bombom, tava o recheio maravilhoso. A textura gostosa e a explosão de sabores. Na hora que a gente mordia, sentia aquela casquinha fininha. Maravilhoso. Tava perfeito. Queria falar que você também arrasou nas louças. Isso fez toda a diferença, porque o produto chega pra gente de uma maneira totalmente diferente. Tava lindo. A hora que a gente recebia, você falava uau, né? Todos impecáveis. E aí você seguiu toda essa linha de louça, de empratamento. Então foi muito inteligente, parabéns. Sobre o macarrão, eu sou apaixonada por macarrão. Mas é muito difícil alguém acertar. Ainda bem que você acertou, porque você é francês. Como eles falaram, eu achei que brigou um pouquinho o maracujá ali. Talvez usar um ou outro ingrediente, não usar tudo junto. Mas assim, ele estava extremamente úmido. Parecia mais uma sobremesa com macarrão do que um macarrão propriamente dito, porque ficou tudo bem molinho, mas estava uma delícia. Mas realmente o chocolate ficou um pouquinho mais grosso. Se fosse mais fininho, ou até um chocolate menos potente, né? Tá. Pra não roubar tanto. Mas delícia, tava. Pra mim, o cookie, além de ter um pouquinho mais de açúcar, eu acho que você passou o tempo dele no forno. Então, ele tava um pouco mais ressecado, mas parecia que não era um ressecado da receita. Parecia um ressecado do forno. E eu notei que era o forno principalmente pelo Fratello. Porque o Fratello, quando a gente assa o cookie no ponto certo, ele tem que ficar molinho. E o seu Fratello estava duro, estava rígido. Então ele realmente passou do forno e o cookie estava mais sequinho e um croquezinho que talvez não era o que precisava ter, tá? O bolo, sem palavras, estava impecável. Não é um bolo propriamente dito igual a gente normalmente tem aqui, os bolos de festa e tal, mas é um bolo, assim, uma sobremesa sensacional. Não vou deixar embora, porque eu vou querer comer inteiro, tá? Impecável. Parabéns. Bom apetite, então. Parabéns. Obrigada. Agora, Vinícius Oliveira. Eita! Oi, Vinícius. Olá, tudo bem? Se apresenta aí pro pessoal, quem é você, o que você faz? Bem, meu nome é Vinícius Oliveira, minha função nesse mundo é fazer gostoso, né? Oh! É. Gostei! Eu moro no interior da Bahia e sempre fui um apaixonado por confeitaria. Eu tive a oportunidade de ir para Itu fazer gastronomia e aí me especializei em confeitaria. E a partir de lá, de quando eu me formei, não parei mais, é o que eu amo fazer, é o que eu sei fazer de melhor, fazer gostoso e mostrar o que eu sei de fazer para as pessoas, levar o que eu faço de melhor. Show de bola! Então, a primeira receita do Vinícius é um bombom de uva com brigadeiro de cream cheese e baunilha. Exatamente, eu quis trazer esse bombom, inclusive está pintado à mão, tá, gente? Eu fiz a apresentação aí, tudo bacaninha, bem delicado, porque eu acho que um bombom, além de ser extremamente gostoso, ele tem que ser bonito, né? É verdade. O primeiro contato que a gente tem ao visual, então eu quis trazer algo nesse sentido. Aí, gente, o bombom do Vinícius. Ele pintou as florzinhas aí pra vocês, viu? E tem no prato também, pra um chá. Qual o produto da tabela, professor? A pasta de baunilha. Agora eu fiquei curioso para ver se está bom. Esse chocolate? Oi? Esse chocolate é? Não é chocolate, porque como eu moro lá no Nordeste, é muito quente. Praticamente eu não utilizo o chocolate. Uhum. Eu quis optar aqui por uma cobertura fracionada. Uhum. Thank you.
tá? O doce do Vinícius é um brigadeiro de cacau black com marula, certo? Isso, exatamente. Eu trouxe esse conjunto, né? E por fora ele é envolto por leite em pó com pó. Você usou o cacau black na massa do brigadeiro? Na massa, o cacau black e a pasta de marula. Ah, tá. Aí tem um leve toque de rum também. Certo. No final fica sempre. Então, o brigadeiro de cacau black com marula, ele usou o cacau black e a pasta de marula da Tabela na massa do brigadeiro, gente. Isso aqui. Leite em pó. Isso. Você fez duas massas e juntou? Uma massa, dividi e juntei. Mas uma massa tem o cacau black e outra massa também, isso. Certo? Isso, exatamente. É. É a mesma massa, só o que difere é o cacau black. O cacau, é que você coloca um pouco a mais para diferenciar, mesmo para dar intensidade, né? No amargor, um pouco. Não tão intenso, mas para equilibrar. Você pagou também? Então. Depois ainda vai... não fiz o curso. Ah, é. Até o final do curso ele vai trabalhar aqui. Já tô aqui, ó. Pagando bem. Gente, o Vinícius fez duas, a mesma massa, uma massa tem cacau black, outra massa não, tá? Mas é a mesma massa. Tá. E tem a pasta de marula. Agora, esse bolo, ó, eu lembro aqui, pode dar muito certo ou muito errado. Gente, o bolo do Vinícius é bolo de pistache com gorgonzola e alho negro. É, realmente, eu fui muito, lá eu costumo dizer que a ousadia e verde todo mundo tem, né? Uns tem mais ousadia do que verde, mas enfim, eu quis apostar. É, não é um sabor que agrada a todo paladar, isso eu tenho consciência, mas eu quis trazer um pouco do que eu posso fazer de diferente e levar para meus clientes. Espero que gostem. O bolo foi finalizado também, pintado à mão, tá? É, a cobertura é um chantilly cream de tangerina. E eu fiz esses trabalhos também, feitos à mão. Vocês estão ansiosos para comer o bolo de gorgonzola aqui com alho? Olha, ele é ousado. Isso pode ser bom ou ruim. Né? Estamos ansiosos para experimentar. São duas coisas que eu gosto bastante. Nunca um bolo que comi. Depois vocês me contam. Agora o Vinícius está cortando o bolo dele de pistache com gorgonzola e alho negro. Todas as receitas vão estar disponíveis, né, Vai? Na revista? No mês que vem? Do ano que vem, é. Gente, todas as receitas, tanto de hoje quanto de quarta, vocês irão encontrar na revista, na Padaria 2000, tá? Então... vocês aí já estão ouvindo tudo que os jurados estão falando, estão anotando tudo. Depois vocês procuram lá na revista as receitas para ganhar muito dinheiro. Sorvete? É esse? Tá bom. Então é baunilha goiara, pistache puro sabor e pasta de marula. Eu vou perguntar um negócio que eu repeti várias vezes, vocês já sabem o que eu vou perguntar, né? Qual? Eu quero todo, tudo, as,
três coisas, tá? Qual o sabor do bolo do Vinícius? Eu quero os três sabores que tem aí. Vinícius vai beber valendo. Certo? Os três sabores. São três. Nada? Mas eu repeti isso, hein? Não? Ainda nada. Ué, gente, o que tá acontecendo? Vocês estão me ouvindo? Pistache, gorgonzola, gorgonzola e alho negro. Certo. Vanessa Freitas Dorinha. Ah, Dorinha, Vanessa. Van, manda direct pra Dabela, daí o pistache, baunilha e marula. Certo? Até eu quero ver esse bolo por dentro, gente. E você trabalha, por esse momento, em encomenda? Isso, exatamente. Já vendeu muito esse bolo? Na verdade, eu fiz para o especificamente para o concurso, mas eu já tive encomenda. Inclusive, segunda-feira foi aniversário de uma amiga minha, do esposo dela, me ligou, falou: ô Vinícius, eu tô precisando de um bolo, aquele bolo que você que eu dei para algumas pessoas que devem estar. Ele gostou, inclusive a filha dele, que tem uma mesma idade, mais uma criança. Ah, tio, eu queria aquele bolo que eu tô usando, infelizmente, não consigo estar lá por uma boa causa, né? Então, falei, depois eu vou fazer aí, a gente vai fazer essa bolo. Eu acho que mostrou, tá? Vamos começar pelo Gustavo agora? Ou... Vai. Nem ele consegue ler o que eu nem ele tem. É que minha letra ela não é muito boa, gente. Desculpa. Nem ele tem. Eu só sei fazer doce, não sei se entenderam. É, bom, Vinícius, então, primeiro, seja bem-vindo aqui à competição, né? Você veio lá. Caetité, Bahia. Legal. É, eu ele é o mais gostoso. Bom, vamos lá. Começando pelo seu bombom de uva, um brigadeiro de cream cheese e a baunilha royale maravilhosa da Dabela. É, tava muito bem montadinho o seu bombom, né? Você até comentou comigo que brigadeiro você não é muito fã e tal. Isso, isso. E eu achei que ficou muito bem montado, né? Colocar duas uvas. Fica bonitinho ele comprido, é uma apresentação diferente, né? Não tão tradicional. Achei bem legal, foi fora da caixinha. E a pintura, né? Que você é artista. Obrigado. Eu tava brincando ali, ele tava falando, ele é artista. Ele tava lá com uns pincelzinhos extremamente finos e numa competição não é fácil de fazer isso, né? A gente fica nervoso, treme, né? E realmente tava muito lindo o seu bombom, a apresentação tava muito legal. Brigadeiro tava cremosinho, gostoso, a uva deu aquele contraste legal. Se tiver alguma coisa para falar, é mais sobre... Beleza, você mora, né, num lugar que é mais quente, realmente o chocolate não vai aguentar. Mas na competição, às vezes, seria legal você ter colocado um chocolatinho mesmo, que aí você mostra mais técnica pra gente, né? A gente avalia o quanto de técnica que você faz, o quanto de coisa que você apresenta. Sobre o seu brigadeiro de cacau black, que era o brigadeiro que você não gostava de enrolar, né? É isso que você não gosta de fazer, né? Eu achei que você usou a pasta de marula da Bela de uma forma legal. O cacau black deu uma cor bem bonita, né? Ele é verde, quando você morde dá esse contraste. Algum detalhe assim sobre o ponto, né? Cozinhar um pouquinho mais, tem que ficar mais estruturado. Quando a gente morde o brigadeiro, é legal ficar o dentinho certinho ali, né? E se a gente cozinhar um pouquinho menos, ele acaba dando uma achatadinha. O cookie, como você fez esse... O que é esse crocante de marula? Ela não é crocante de marula. É assim, eu até falei com o pessoal que ele não ficou da forma que eu queria. Uhum. Que ele ia ficar mais baixo e ficar mais crocante. Ele é um cookie crocante, né? Exatamente. Sim. Porque tem dois tipos de cookie, isso, né? Tem um cookie isso. Mais macio e tem um cookie mais crocante. Gostei da proposta, né? Poderia, o que você falou mesmo, poderia estar um pouquinho mais fininho, né? Já que era um cookie crocante. E até uma porçãozinha menor, né? Que ele é mais sequinho, né? E sobre o seu bolo, você foi ousado. Primeiro, parabéns pela coragem, né? De
trazer dois ingredientes totalmente diferentes, né? O gorgonzola hoje em dia tá sendo bem aceito, né? Na confeitaria. É, eu achei o creminho gostoso, o bolinho tava fofinho, o alho negro ele dá um... Uma certa chamada, dá um... Né? Eita! É, fica, assim, uma experiência diferente. Foi a primeira vez que eu comi uma combinação dessa, então legal, uma combinação que provavelmente eu não vou esquecer. Mas seu bolo tá muito montado, tá muito bem montado, o recheio tá levinho, a sua apresentação do bolo tava, assim, impecável, maravilhosa. E é isso, sobre o seu, sua cobertura, né? Você usou uma cobertura não tão convencional, né? Que é uma mistura chantilly vegetal com manteiga. Talvez a escolha dessa cobertura, combinando com tudo, assim, talvez poderia ter sido uma outra, mas tá ótimo. Parabéns pela ousadia, por ter vindo de longe até aqui para apresentar seu trabalho. E é isso. Vinícius, primeira coisa que eu queria te parabenizar é pelo seu trabalho feito à mão. Cara, sua pintura é linda. O acabamento do seu bolo estava impecável, a pintura, até a estatuagem do bolo estava muito bonito. Parabéns, você realmente tem um talento para isso, né? Muito legal mesmo. Sobre o bombom, eu não senti o cream cheese no brigadeiro, então eu achei que... É que é ruim quando a gente lê alguma coisa, a gente acaba esperando que a gente vai comer aquilo, sabe? Então, não senti. E uma outra observação que eu queria te fazer é que veio até aqui, veio para São Paulo, viajou, poderia ter trazido um chocolate em vez da cobertura fracionada, tá? Mas, no geral, é um bom bombom de uva. É, o seu brigadeiro, como o Gustavo falou, ele tá um pouquinho fora do ponto e eu senti que o cacau black matou um pouco a marula. Então, talvez se você tivesse diminuído um pouco do cacau black, os dois teriam conversado um pouquinho melhor ali. É, o cookie, a proposta dele era ser crocante, agora eu entendi, mas parece que ele passou um pouquinho no forno, então por isso que precisava ser mais fininho para a gente sentir o que precisaria sentir. É, sobre o bolo, achei que você foi muito ousado, talvez um pouquinho além da conta. É, o alho negro, não sei se seria tão necessário assim. O creme tá muito bem feito, tá gostoso, mas eu acho que a gente precisava de um outro sabor para contrastar aqui. Talvez não ter o alho negro, sabe? Porque eu acho que realmente... O que eu senti quando eu comi o bolo foi como se eu estivesse comendo uma torta salgada, sabe? Eu não senti como se eu estivesse comendo um bolo mesmo. A massa tá gostosa, tá úmida, tá cheirosa, mas eu senti que o recheio... Tem um ingrediente ali que talvez não tenha conversado tanto. Mas o bolo tava lindo, impecável, a pintura à mão. Nossa, realmente você é muito talentoso para isso. Parabéns, parabéns mesmo. Vamos lá, né? A última, que responsabilidade. Vinícius, parabéns. Primeiro, parabéns aí por ter vindo, né? Por ter se desafiado, por ter ousado tanto. Não é fácil, né? Em competições, às vezes é mais fácil você ir para sabores mais tradicionais, são mais conhecidos e mais aceitos. Como eles falaram, quando a gente ousa muito, a gente sai de uma zona de conforto e começa a entrar até numa questão, às vezes, de paladar, né? Então, nesse sentido, você foi muito corajoso, viu? Parabéns! Vamos lá, vou começar pelo bolo. O que a Bruna falou, eu concordo com ela. Quando a gente come o bolo, vem uma percepção de que você está comendo um patê, praticamente, assim. Tá gostoso, mas é uma coisa salgada. E aí, não tem outro sabor que conecta. Se você tivesse trazido um figo, um mel, uma castanha, tivesse harmonizado esse gorgonzola, eu acho que ele funcionaria melhor do que um alho negro, tá? Então, eu, assim, tá bem executado, mas quando você come, não se conversa, você fica tentando buscar ali um sabor, uma referência. E aí eu também não sei se eu gostei ainda, né? Eu tô buscando essa referência. Mas enfim, vale ressaltar aí o trabalho todo que você fez. Realmente você é um artista, sua pintura tá muito linda, perfeita, parabéns. As camadas estão muito bonitas, né? A cinta aqui, tá tudo muito bem feito. É só realmente essa questão do sabor, né? Dessa memória aí, e realmente buscar e encontrar. Do cookie, eu achei que o cookie ficou um pouco seco, né? Entendi a questão que você queria que fosse crocante,
mas acho que teve um erro de balanceamento, ó, você pode olhar, ele tá bem sequinho, né? E aí quando você usa o cacau black, você precisa dar mais umidade para essa massa. Então você precisaria ter porcionado em duas receitas e balanceado diferente a parte do cacau black para trazer mais umidade. E aí eu acho que traria esse conceito que você quer do crocante, né? Aqui também você usou a cobertura fracionada? Não. Aqui você usou chocolate, né? Mas aqui, ó, teve um probleminha com a cocção, né, do chocolate. O chocolate acabou, ó, passando um pouquinho. E aí ele fica arenoso. E a gente sente essa... É, eu teria que estar mais dentro da massa, talvez, né? Pra fazer uma camada de gordura e proteger, tá? É, bombom de uva. Eu gostei, eu acho que é um clássico, né? A gente tem uma memória aí, é muito gostoso. Não senti o gosto do cream cheese, mas não me incomodou isso. Achei que o brigadeiro tá bem gostoso, tá bem executado. É, a cobertura, você escolheu a cobertura, a gente sabe, pelos motivos. Talvez se tivesse um banho mais fininho, a percepção fosse outra, tá? Então, assim, uma casquinha mais fininha faria outra percepção. A pintura tá linda e eu faria uma porção menor, porque eu acho que fica mais delicado, né? E a gente também não consegue comer esse bombom inteiro. Então, uma porção menor, acho que ficaria mais delicado. E aí, o último foi o brigadeiro. O brigadeiro, eu concordo com o Gu. Ele não tá no ponto, né? Tá um pouquinho mole, então você teve dificuldade até de manter ele mais estruturado, né? E eu acho assim, que já que você usou cacau black, você poderia ter finalizado também com cacau black. Porque a decoração, ela é uma prévia do que a gente vai encontrar dentro. Então, quando eu olhei e vi ele verde, eu pensei, qual é o ingrediente verde que tem aqui? E aí eu não encontrei. Então, se você tivesse feito com o cacau black, você traria já essa mensagem. Esteticamente, ficaria até mais bonito. Entendi. Tá bom? É isso. Legal. Parabéns. Obrigada, Vinícius. Ó, espero que vocês tenham guardado lugar na barriguinha de vocês. Para o nosso último finalista do dia, Will Mendes. Seja muito bem-vindo, Will. Obrigado. Conta aí pro pessoal quem é você. Bom, vamos lá. Sou o William, sou de Guarulhos, São Paulo. Sou comissário de voo ainda e sou confeiteiro também há pouco mais de 2 anos. Então, comecei a confeitaria na pandemia, me apaixonei, fiz vários cursos de várias coisas e é uma coisa que me encontrei muito. Então, acho que futuramente é plano A, de ser o plano B. Vamos ver. Depende de hoje. Depende de hoje. Ah, vamos ver. Então, ó, a responsabilidade, vocês vão definir o futuro do Will. Então, o primeiro dança do Will é um bombom de amarena com mascarpone de pistache. Isso. Certo? É um caramelo de... É um chocolate saborizado de amarena com mascarpone de pistache. Mascarpone, eu que faço mascarpone. E um caramelo de amarena também. É. Mas mascarpone não... Pode ser mascarpone que pode comprar, tá, gente? A receita não passa. É mascarpone, tudo, né? Aí vocês se viram aí, cada um trabalha com o mascarpone que tem, né? O Will faz o dele. Vamos ver o fundo desse bombom, né? Eu viro assim, ó, Mami, ó. É assim, ó. Fez um caramelo de cereja amarena? Isso. Posso chamar o doce do Will? Vocês querem? Eu sei. Então tá, gente. O doce que o Will fez para hoje foi o macarrão de espéculos. Bom, hein? Bom, eu não sei. Agora eu tô meio assim, essa expectativa de macarrão que todo mundo tá aí, né? Tá. Tá.
Mas ainda que hoje eles não pediram, mas eles pediram um momento para conformular. Tem sim, né? Foi. Bom, eu fiquei de boa. Ó, macarrão do Will com espéculos da Dabella, creio eu. Como que tá o espéculos aí? Eu fiz uma ganache de espéculos. É, no meio tem um caramelo salgado também, com a massa de caramelo salgado. E aí eu banhei o macarrão no chocolate gold e coloquei massa folhada também. É. Quanto ouro, né? É, tem uma ligação. Tem uma ligação. Vocês ouviram? Ou vocês querem que ele repita? Não. Ele fez uma ganache com espéculos e no meio tem um caramelo. Caramelo salgado com pasta de caramelo. E farinha de amêndoas. Ah, é farinha de amêndoas, é verdade. Minha amiga, é verdade. Mas tem que vender meu peixe. É verdade, né? Quem dá mais tranquilo? Escolhi o chocolate. É, não me escolheram, mas eu escolhi. Você não tá falando que é essa? É. É. Oh, isso aí é no off, viu? Se rolar uma briga legal, se vocês ficarem até o final, vai ter briga hoje. E o cookie do Will é um cookie de champanhe, certo? É um cookie de champanhe. É um cookie de massa de champanhe com morango glaseado e amêndoas, com recheio de brigadeiro de champanhe e um caramelinho de champanhe também. Você usou a pasta de champanhe do Natal? Champanhe. Da pasta de champanhe. Um brigadeiro na massa e no caramelo. Você tentou, então. Desses. Não me vem. Então é cookie de champanhe, massa de champanhe, recheio de champanhe e... Champanhe. Champanhe. Ele trouxe um champanhe... Quer abrir agora? Agora. Ele trouxe um champanhe pra vocês tomarem quando vocês... Isso. Até. É. Champanhe. Aí dentro. Ah. Ele colocou um morango glaseado, é isso? Morango glaseado, amêndoa, um brigadeiro de... champanhe. Estava bem mais bonito, gente. Mostra, assim. Mostra aí pra câmera, então. É, mostra, né? Sim, tá. Isso, parabéns. O bolo do Will é um bolo de cerveja preta com ganache de limoncello. Explica aí. Bom, vamos lá. Na verdade, esse bolo, eu morei um ano em Cape Town, África do Sul. Então, depois de uns 2 meses, eu sempre tomava café no mesmo lugar lá. Todos os dias eu estudava um pouco. E tinha um bolo que era incrível, assim. Só que era um bolo super simples, com uma calda e sorvete. E aí, depois de um tempo, eu fiquei amigo da dona do restaurante. E eles colocavam, cara, bolo de cerveja preta, só que não sentia gosto, nada. Não tinha noção nenhuma de confeitaria. E aí, ela me levou na cozinha e ela fez comigo. Na verdade, é pra ressaltar o sabor do chocolate, assim como o café, a cerveja preta. Então, ela me ensinou a receita, então eu dei uma adaptada, coloquei um pouco de café também, que também realça, porque eu usei cacau black. Então usei cacau black, café, cerveja preta, e fiz uma ganache de limoncello com limão siciliano. Limoncello é a bebida mesmo, e um pouquinho da massa de limão siciliano, e uma redução de frutas vermelhas. Tá bom, pode cortar então. Isso. Eu já tenho uma pergunta, não sei se vai ser difícil. Eu tenho uma difícil e uma fácil. Ó, coisa boa, hein? Ó, espéculos, limão siriano e champanhe. Bom, todo sorteio tá maravilhoso aqui, né? Gente,
fazer uma pergunta. É o último de hoje, né? Isso. Muito bom. Tudo bem, de novo. Onde o Will falou que morou por um ano? Escreveu Valência? Tá tudo bem? Então, onde o Will, aqui na hora do bolo, ele contou que morou por um ano. Foi a história do bolo e tal. Doces da Thay, África do Sul. Vale a África do Sul? Ah, vale, né? Vale? Vale. Tá bom, valeu. Então, foi a Doces da Thay. Doces da Thay, parabéns, você ganhou um espéculos, uma pasta de irmão siciliano e uma pasta de seu pai, foi? Doçuras, dois irmãos, Guarulhos. É, Guarulhos ele não morou por um ano, ele mora até hoje, né, Will? Responderam Guarulhos, não é? Tá, ele ainda tá lá, gente. Então, Doces da Thay, né? Doces da Thay. Manda um direct aqui pra... Nossa, a gente tá complicado. A gente tá ouvindo, tá, gente? Não consigo gritar mais do que eu tô gritando. Tô tocando ordem aqui na casa. Senão eu vou ter que... Entendeu? Então, doçuras da Thay, manda um direct aqui pra Damela falando que você ganhou o sorteio do especo, limão siciliano e champanhe. Pedação, hein? Essa caiu no bolo. Inxalá, tá bem bonito. É, muito ouro. Ouro. Inxalá. Ah, eu quero um pedaço do seu. Tem, porque tem mais geleia. Nossa, a Bruna tá roubando. Não, é que a minha fatia tem que fazer leve pra frente. É. Gustavo, estamos dizendo que você está comendo muito, Gustavo. Eu tô, verdade, eu estou comendo gente, muito mesmo. Isso! Ó, oh, o Will pegou a torcida aqui, hein? Uma torcida, viu, Will? Galera de Guarulhos, faz barulho! A massa tem cerveja. E a geleia de amora? Então, eu faço primeiro, eu faço morango no forno, com um pouco de champanhe, e depois eu misturo na redução de frutas e verduras. Orgulho da professora, né? A receita na edição do Padaria 2000, né? Nossa, muito bom. Tá nem disfarçando? Quem quer começar? Quer começar? Quer começar? Posso começar. Você fecha. Qual o jogo? Obrigada, Wilson. Muito bem. Ai, quantas câmeras em cima de mim, não consigo nem ver você. Vem aqui. Deixa eu relembrar tudo, calma. O bombom. Bonito, a pintura tá linda. Eu só achei muito doce. Ele dá até aquela ardidinha, sabe? Na garganta. Eu achei que tava bem doce mesmo. Mas assim, ele tá bonito, o caramelo é uma delícia. Só que eu acho que talvez o chocolate poderia ter sido uma outra escolha, sabe? Porque realmente ficou bem doce mesmo. O macarrão, ele tá com erro de execução, ele tá com a casquinha oca. Então ele não tá com aquela umidade por dentro, então talvez ele cresceu demais. Ele tá gostoso, só que ele tá com um errinho de execução. O cookie, achei que tá gostoso, ficou lindo, a apresentação tá linda, só que eu acho que você acabou colocando muitos elementos com muito açúcar, então o morango glaseado, o chocolate, o brigadeiro de champanhe, então tudo muito junto, que foi? Apaixonado, tá? Apaixonado. Pegando açúcar. Então, o que tá acontecendo? Quem sim? Muito ouro, muito açúcar. Apaixonado, só pode. Só pode, tem alguma coisa. E o cookie tá úmido, só que ele tá com um residual um pouquinho amargo de farinha de trigo. Não dá pra sentir um pouquinho. E assim,
o ponto alto, a chave de ouro, aquilo que você nasceu para fazer está aqui nesse prato, que é o bolo, que tá impecável. Perfeito. Desde o dele visualmente, que tá a coisa mais linda do mundo, a decoração perfeita, impecável, maravilhoso. E a massa do bolo, úmida, gostosa, cheirosa, o recheio tá uma delícia. Tudo e tudo conversa muito bem na boca. Então quando a gente come, a gente sente tudo que você fala, mas de uma maneira muito harmoniosa. Então assim, ele tá... A única coisa que eu teria de atenção aqui nesse bolo que tá perfeito é que essa fatia tá muito grande. Então ia ser bom você ter dividido ela, que ela tá... tá bem autônoma. Ai, meu Deus do céu. Mas tá assim... Nasceu pra isso, Will. O bolo tá perfeito. Parabéns. Tudo bom, Will? Tudo bem? Tá nervoso? Não fique. Bom, vamos começar pelo bolo, então. Concordo com a Bru. O bolo tá perfeito. É uma poesia, assim. É muito gostoso quando você tem isso numa receita, que você consegue sentir todos os aromas, todos os sabores, as texturas. Ele vai... É a Karina ali, ó. Então tá muito gostoso, tá perfeito. Visualmente ele tá muito bonito, as camadas, as cores. Então você foi muito assertivo, né? Parabéns. Tá realmente não dá vontade de parar de comer. Bombom. Bombom, a pintura tava muito bonita, tava bem temperado. Olhei o fundo tava bonito também, tava bem selado. O que me incomodou um pouquinho no bombom é um pouquinho do excesso de açúcar. Então, eu acho que a gente tem que ter cuidado, porque quando a gente usa um chocolate às vezes branco, recheios, né, com maior teor, a gente tem que trazer um outro ponto de equilíbrio, sabe? Ele tá gostoso, a textura tá boa, mas um pouquinho doce, tá? Só isso. O macarrão eu achei bem executado. Quando eu provei, eu fiquei com a percepção de que a massa folhada ia estar murcha. E você me surpreendeu, porque ela estava crocante. Você também conseguiu manter a textura dos espéculos, né? Porque você colocou isso numa ganache, e às vezes numa ganache isso ia absorver a umidade. Então funcionou muito bem, eu gostei. Achei que estava bem equilibrado. O cookie de champanhe. Ele tá bem gostoso, né? Individualmente os sabores estão incríveis, mas de novo, a mesma coisa do bombom, excesso de açúcar, né? Então assim, quando a gente trabalha com vários recheios doce, e quando a gente combina isso, vai ficando esse residual, vai incomodando um pouquinho, tá? Mas acho que é só isso, é um cuidado na hora de trazer de repente um elemento que faça um contraponto, né? Então trouxe um recheio mais doce, trabalha com alguma coisa que vai trazer um contraste, tá? Você foi muito bem, parabéns. Obrigado. Por todo o trabalho, pela beleza, pela estética das coisas que você apresentou. Obrigado. Tá muito bom. Ah, não falou isso. Não, várias. Guarda, não precisa falar nada. Guarda, bom, Will, bora lá. Você trouxe tudo combinando, bonitinho, acho que você trouxe a apresentação toda coesa, assim. Deve estar apaixonado mesmo, né? Ouro, rosa, colorida, tá? Tá decepcionado, né? Vamos descobrir. Enfim, vamos lá. Seu bombom de amarena. Você escolheu um molde difícil de trabalhar, né? Você tem pontos por isso, porque é um molde que enche de bolha, é um trabalhão fazer. Você pintou ele muito bem, você aerografou, usou uma técnica mais pro seu bombom, isso é legal. Talvez a única, dois pontinhos que poderia ter colocado nele, que o mascarpone de pistache estava uma delícia, é você ter usado uma casca com 53%, um pouco mais intensa, né, para quebrar um pouco o excesso de açúcar. E o caramelo de amarena pega um pouquinho mais pesado na pasta, que a amarena da Dabella é bem ácida, você pode colocar bastante para gritar a amarena ali no bombom. Fora isso, estava ótimo, acabamento muito bom, casquinha fina, perfeita. Sobre o seu macaron, faltou um pouquinho de umidade, né, ele estava oco, né, que é uma técnica de... técnica mesmo, na hora de macaronar. O seu cookie de champanhe estava muito gostoso, acho que os
twists que você colocou junto, né? Combinou, ficou legal. O recheio de champanhe ficou uma delícia. E o seu bolo tava, assim, perfeito, assim. Seu bolo não tinha nada pra falar dele, tava impecável. Eu adoro que você faz a massa um pouquinho mais grossa, eu adoro a massa do bolo assim. E buttercream perfeito, decoração lindíssima, muito, muito, muito perfeita. Esse de frutas vermelhas aqui que você fez ficou muito bom. E o limoncello apareceu, porque geralmente o limoncello era pra dar uma sumida, que ele apareceu muito bem. Muito molhado, incrível você ter estruturado um bolo dessa altura, sem nenhuma estrutura, e ficou com essa umidade. E, assim, incrível, tá? De parabéns. Obrigado. Muito bom! Foram esses os cinco últimos finalistas do concurso Grand Chefs 2023, referência em confeitaria. Queria agradecer a todos vocês por embarcarem mais essa com a gente. Vocês foram incríveis, eu tô doida pra acabar e pegar minha marmitinha e levar pra casa, entendeu? Sou muito feliz nesse momento. Já tô vendo que tem pouco. Se só tiver isso, já separa pra mim. Se tiver mais, tudo bem. Gente, obrigada. Hoje tivemos alguns problemas. Hoje tivemos alguns probleminhas, mas queria agradecer vocês pela paciência, pela compreensão, por ficarem com a gente até agora. Lembrando que ano que vem teremos Grand Chef 2024, ainda não sabemos o formato, mas eu queria que todos vocês se desafiassem, se inscrevessem. É muito legal, eu conheço todos vocês participam, é um clima sempre muito amigável. Queria agradecer também aos patrocinadores que acreditam todos os anos e ajudam a gente a promover a confeitaria, a panificação e tudo mais, e colocar o mercado ainda mais em evidência. Então eu queria agradecer a Prática, a Grand Chef, a Vental em Cia, em Loco Foods, J-Pan, Soul Hack, Irix e também Idabela maravilhosa, que é claro que está aqui premiando todos vocês. E lembrando que o resultado sairá ainda esse ano, mês que vem já, na cerimônia do Baker Top, que vai acontecer no dia 23 de novembro no Espaço APAS, aqui em São Paulo. E aí nós revelaremos o primeiro, o segundo e o terceiro colocado dessa competição maravilhosa, que o nível foi alto esse ano, hein, gente? Né, Gustavo? Sim. Não, sério? Que você tá falando? Tô vendo, gente. Eu tô com um discurso aqui. Você vai falar aqui agora, viu? Claro, com certeza. Queria agradecer aos meus jurados pelo segundo dia. Mas, ó, obrigada, muito feliz de estar aqui mais uma vez. E realmente, esse ano, assim, alto nível, foi maravilhoso. Muito feliz de estar aqui e agora ansiosa para saber o resultado final em novembro. Obrigada, Gustavo! Obrigada aí pelo convite. Foi um prazer estar avaliando o trabalho das pessoas. E saibam que a gente fica num lugar um pouco difícil também, né? A gente sabe do esforço de todos vocês que estiveram aqui, mas saibam que, apesar de tudo, né, são 10 competidores, vocês foram escolhidos em um grande número de pessoas, as pessoas que escolheram vocês viram algo de muito especial, então que isso ajude muito vocês também, né? Pode colocar lá no perfil do Instagram, finalista Grand Chefs Referência 2023. E estão todos de parabéns, com um nível muito alto. A gente deu notas muito generosas por aqui. E resultado, dia 23 de novembro, vocês vão assistir para ver quem vai ganhar aqui essa competição ao vivo. Ao vivo? 23? É ao vivo. Bom, se não tiver, agora vai ter. Então tá. Quero agradecer a família Padaria 2000, da qual eu faço parte também.
obrigada pelo convite, é sempre um prazer, é muito bom ver a evolução de todos os profissionais, ver a confeitaria, né, trilhando caminhos cada vez mais maiores aqui no mercado nacional, que é muito legal. Agradecer também a Bru e o Gustavo por dividir júri com eles, foi muito divertido, foi muito gostoso. E obrigada, obrigada a todos aí pelo trabalho lindo que vocês apresentaram. Obrigada, gente. Vocês têm sacolinhas, vão embora. Não deram, hein? Eu acho que estava chamando a gente para falar. Você quer falar? Gente, ela vai passar. Gente, ó. São os nossos patrocinadores. Obrigada, Douglas. Obrigada a vocês. Obrigada, Duda. Obrigado, pessoal. Olha, só uma palavra, para falar para todo mundo, o que é uma competição? Não é competir um contra o outro, porque aqui é só uma energia suave na amizade. Uma competição é sair da sua zona de conforto, tá? E além do que você sabe, testar, errar, acertar, e é sobre isso, tá? Então, siga brilhando, pessoal. Beijo. Ai, que lindo! Obrigada, menino. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui. Bacana, me diverti bacana, muito hoje aqui com os meus colegas, né, de envergadura profissional intencionável, e estou muito feliz. Um beijo para todo mundo que torceu por mim. Obrigado, Will. Obrigado, gente, se percebendo que o Matheus aqui é só participar, então, né? Gente, não é competição, é só participação, para ele tá ótimo. Grave isso. Encerramos. O Grand Chefs Confeitaria, referência Confeitaria 2023. Muito obrigada. Até 23 de novembro com resultado, hein, gente? Tchau!